bom dia aí pra vocês. Vamos estar agora pegando umas carpas capim no açude. Esses dias vocês viram aí, a gente tirou os peixes de lá, as carpas capim, as menores nós soltamos de volta. E agora vamos lá tirar as menores que já estão prontas aí. Já tô com o açude baixo, vamos estar lá tirando elas. Vamos ver o meu irmão louco aí da cabeça. Nós estamos chegando aqui no açude, olha aí. Já tá bem baixo. Só tirar o cano. Olha aí, quem lembra desse açude? Tava cheio de vegetação, né? Olha como é que tá, limpo, limpo. Isso aqui, essa vegetação, é o que tá boiando. E elas arrancaram no chão e tá boiando, né? O que elas não conseguiram consumir. Então toda essa vegetação aqui no chão é a vegetação que elas arrancaram e tava boiando na água. E agora eu baixei, então a vegetação desceu. Olha só, cheio de vegetação aqui. Os capim estão aí embaixo. E olha lá, limparam o açude. Nada de vegetação. Show de bola. Carpa capim então serve para isso, para limpar açude que tem vegetação. É muito boa para essa função aí. Aqui só a vegetação que tá em cima, ó. Olha só. Dá pra abrir? Tirar os chinelos aí. Dá pra abrir? Bora. Então eu vou tirar o cano aqui. Os peixes vão sair e o meu irmão vai pegar lá atrás. Olha a quantidade de vegetação que tinha aqui. Olha aí. Olha só. Isso aqui é tudo vegetação que já foi arrancada pelos peixes. Olha aqui, ó. Limpo, limpo, limpo o açude. Show de bola. Por isso que eu coloquei as capinhas nesse açude e não em outro, né? Esse açude tava cheio de vegetação. Eu precisava limpar. Precisava aumentar as carpas para elas chegarem num porte maiorzinho para estar entregando. E aí já... já fiz duas coisas em uma. Aumentei as carpas e limpei o açude. Olha lá. Dá ver movimento nelas lá. Eu não vou entrar dentro do açude hoje, porque eu vou usar esse açude para larva. Na verdade, eu não ia secar esse açude, mas eu vou secar porque eu preciso usar ele para colocar larva de outros peixes aí. Então eu não vou estar entrando. Se eu entro dentro aqui, eu faço buraco aí com os pés. E aí depois do dia que eu tirar os peixes, eles ficam. Olha só, onde é que eu tava caminhando aqui. Fica a marca das pegadas. Então quando eu secar o açude na próxima vez que os outros peixes que eu largar aqui dentro, vai ficar peixe nessas pocinhas que formam aí. Então eu tenho que tentar não entrar aí. Só vou entrar se for necessário. E aí depois eu vou ter que emparelhar ali onde é que eu pisei. Olha os capinhos saindo aí. Estão bem bonitos. Cresceram bem, ó. Baldinho cheio de carpa capim. Estão bem bonitas, bem gordinhas.
pegar e ferver a água. Olha o tamanho da traíra. Sempre tem. Então, comendo as carpas capinha. Vamos empurrar todas. Ainda não, pera aí. Mais uma aqui. Deixa eu fechar um pouco. Espero encher um pouco de água aqui. E aí eu largo de novo pra se ficou alguma dentro do cano pra descer. Ó, tem uma aqui, ó. Aí, agora vai tudo. O açude aí seco. Já tô indo lá levar essas carpas capim. Ó, o açude tem vertente. Apesar da seca que tá, a vertente ainda tá forte. Então sempre tem traíra aí no meio. Vou lidar com traíra também. Sempre tem no meio algumas. E nunca duvide do potencial de uma traíra, porque as bichas são danadas. Isso aí, se tem um filetezinho de água, elas estão nadando e indo onde querem. São bem complicados aí. Então sempre tem nos lotes aí uma ou outra traíra que cresce no meio e dispara e acaba se alimentando dos peixes que estão aí. Já preparei um tanque aqui para elas, vou largar aqui dentro e vou largar nesse tanque de cá. Tirar esse isopor aí de dentro. E aí eu vou fechar esse tanque aqui. E aí eu vou botar metade aqui nesse tanque e metade nesse de cá. Abrir o registro aí. Começa a água suja fica parada. Aí. Lembrando, também, como nós manejamos as carpas agora, elas tendem a pular fora do tanque. Então tem que deixar para o nível bem baixo. Esse aqui eu vou baixar, está cheio de água, vou baixar bem, porque senão elas pulam tudo fora. Se eu deixar nesse nível cheio aqui, elas pulam tudo fora. Ó, aqui tem carpa capim. Eles já estão há mais dias, então eu deixei o nível um pouquinho mais alto, mas não tão cheio, senão elas pulam mesmo. Tirar esse cano aí. Aumentar um pouquinho a vazão. Aí beleza. Só deixar baixar, que ele ali encher um pouco. Também vou deixar o nível aqui, ó. Eu tenho umas capas aqui que regulam o nível. Ó. Vou deixar aqui nesse nível, ó. Então tem os furos aqui, a água sai. Então eu deixo o nível bem baixinho. Já vou trazendo as carpas e largando nesse tanque aqui. Vou dar aí as carpas, vou ir soltando no tanque. Vou pegar algumas aí pra mostrar pra vocês. Elas estão muito bonitas, bem gordinhas. Olha só. Então é que nem eu falei antes, a carpa capim é muito boa para estar controlando a vegetação dos açudes. Ela arranca a vegetação mesmo, principalmente agora desse tamanho, quando ela está maiorzinha. Ela já pega a vegetação que está no açude aí, já começa a se alimentar da vegetação. Também se quiser dar auxílio de ração, é bom também, ela cresce mais ainda. Ração com vegetação que tem no açude, elas disparam de tamanho, elas crescem muito. Carpa capim pode chegar a 4 quilos em um ano. É uma carpa que cresce muito. Olha aí.
Lembrando também, agora, esse manejo que eu fiz aqui é um manejo intenso, né? Como eu falei em outro vídeo aí, é um manejo que eu mexo bastante com o peixe, eu acabo machucando eles, então eu vou passar sal aqui nesse tanque. Fiz o manejo, vou baixar o nível da água e vou passar sal aqui dentro para não estar dando doença aí, fungo principalmente nesses peixes aqui, né? Se eu não passar nada aqui dentro, não passar sal, amanhã eu vou vir aqui e vai ter um monte de peixinho com fungo. Por causa da proteção que eu tirei, que é o muco do peixe, né? Eu tirei o muco do peixe, então é fácil de estar entrando doença aí. Então o sal é muito importante. Tem um vídeo aí só sobre o sal, é um vídeo recente que eu coloquei aí. Quem tiver mais interesse em saber, dá uma olhada lá no vídeo, bem legal. Então vou continuar pegando as carpas aí e largando aqui dentro. Largar metade aqui, metade nesse outro. Ficou ainda algumas carpas aí dentro. E eu pego aqui atrás. Só baixo o câmbio, vai saindo. Olha só que braço tão bonito. Tamanho muito bom. Já pegam aí a vegetação, que é o principal, né? Muito melhor tu tá pegando um peixe maior assim, que já se alimenta de vegetação. Tu vai gastar menos em ração. E tu vai ter o controle da vegetação do teu açude, né? Se tu pegar um peixinho muito menor, eles não pegam ainda. Eles não se alimentam do verde que tem no açude, ó. Essas aqui já comem, então é muito melhor. Elas se desenvolvem bem mais rápido. Vamos pegar aí, levar pro tanque. Acho que acabou a luz. Não, tem uma luz ligada ali. Alguém desligou então. Olha aí pessoal, passar um sal agora, como de costume sempre, depois de manejo, passa sal para estar evitando aí doenças, principalmente os fungos aí nos peixes, né? Muito importante passar sal, depois de qualquer manejo com peixe tem que passar sal. Aqui eu já passei, tem até mancha de sal aí, tipo, passar do tempo vai se desmanchando aí, e o peixe fica também mais tranquilo, né? Principalmente para viagem aí, quando a gente embala, nós colocamos também sal e antibiótico aí nas embalagens para estar fazendo o envio dos peixes. Então tá aí as carpinhas, pessoal. Quem tiver interesse aí, entra em contato no WhatsApp da piscicultura. Tem o carpa capim então disponível. A gente não faz o envio, tá? Somente retirada aqui na piscicultura da carpa capim. Só para atender o pessoal aqui. Ó, mas pulou fora, hein? Carpo capim pula bastante. Então bem bonita, sadia, bem gordinha. Então fundamental aí para quem quer tá controlando a vegetação do açude, né? Beleza, pessoal? Manejo feito hoje aí nas carpas. Agora vou estar utilizando aquele açude lá para largar mais larva de peixe, de outros peixes aí.
para crescimento. Então por isso que eu fiz esse manejo hoje lá, de tirar as carpas, para estar tá livrando aquele açude e largar a larva lá. Então, valeu! Se inscreva aí no nosso canal, tá pessoal? Deixa o joinha no vídeo se gostaram aí. Que sempre tá tendo vídeo bacana aí pra vocês. Então, forte abraço pra vocês e até mais!